Isalu, tudo bem com vocês? Como que tá? Tudo bem, graças a Deus. Hoje começamos um vlog. Tem um tempinho que eu não faço vlog aqui, né? A gente tá indo no mercado agora de manhã. Porque de manhã tá vazio. Está muito quente esses dias. Imagina ir de tarde, de noite. Olha a hora. 7h14, estamos velhacos já. Eu acordei 5h30. O meu acordou 6h30. Eu acordo todo dia 5h30. Elas, né? A gente tá e não tá acostumado com a tecnologia. Chegou ali pra fazer o negócio do álcool. Era só botar a mão assim debaixo que o sensor jogava o álcool, né? A gente ficou fazendo assim. Ah, mas era pequenininho, pô. E geralmente essa informação é grande, né? É. É até pra pessoa que tem problema de visão. É verdade. Será que vale? Talvez, né? É. Vocês já ouviram falar desse produto da Belly? Diferente. Olha que bonitinho essa embalagem. Ai, amei. Ó. Tem. Isso é um tônico, fortificador, óleo de rícino. Um preço bem acessível, ó. Um petisquinho para os cachorros, pro Totoro e para Renato. Que a gente vai levar? Esse aqui é de gato. Totoro não é muito chegado, né? Não. Nessas coisas. Shampoozinho também para dar banho neles. É, cordeiro e frango. Já tinha querido. É, bebê. De dor, é, isso aqui, ó. Esse aqui, né? Isso. E parece que ele era assim, né? Um tempo atrás. É. Olha aí, gente, que engraçado. Olha a cara desse gato, cara. E dessa gatinha, né? A cachorrinha aqui tá com a argolinha. Que pisse no nariz. É, borracha, né? Borracha dá mosquito. Essa aqui mais forte, você pode. Propaganda da Ipanema. Gente, dá pra até montar um mocinho isso aqui, ó. É. Fashion Hall tá no mercado. Agora escolheu o bacon, ó, o bacon. Tem que levar um assim, né? É, aquele dia a gente levou, valeu a pena pra caramba. É, dura pra caramba. Acho que assim tá bom, não tá, amor? Nossa, tá muito gordura. É, tem que ser mais equilibradinho. É. Esse aí tá bom, veio. É, esse tá bom. Tá ótimo. Minha parte favorita, a parte do café e das balinhas. Aí. Bom que aqui tem aquele... Ah, não tem mais. Só porque a gente queria hoje, né? Que é o kit de cápsula. Poxa vida. Que vem várias. Agora só tem assim, ó. Ah, vamos levar picado mesmo ou não? Vai levar? Você fazer com... Com limão, né? É. Vai levar? Ah, vou, leva. A gente leva limão ali e eu faço hoje. Tá. Tá mal calor? Vou levar camomila também. Você gosta de capim cidreiro? Gosto. O que mais você gosta? Ah, eu gosto de hortelã. É, eu gosto da maioria desses chás aí. O que eu não sou muito chegado é tipo chá verde, que tem gosto. Chá verde tem um gosto ruim. Forte, né? É, um gosto forte. Esse do coisa, da camomila, ou esse chinesinho? Tanto faz. Você bebeu o chinesinho, não é o chinesinho mesmo? Tá 20 centavos mais barato? É. Tá, então tá, vou levar camomila, hortelã e capim cidreira. Não tem maçã, né? Tem. Tem. Maçã. Vou pegar o leite em pó. A gente não vive sem leite em pó, gente. Leite em pó pra fazer molho branco, leite em pó pra tudo. É. Pra fazer molho, pra fazer as paradas lá. Eu tava falando aqui. Vai levar um cafezinho, que o de cápsula ele vai levar para outro lugar, né? É. Qual dos dois? Suave matinal. Cara, o café é solúvel, geralmente ele costuma ser um pouquinho mais forte o gosto. Então acho que o suave matinal. É melhor pegar o suave, né? É. Suave matinal deve ser um pouco melhor, né? É. O bom é que também dá pra fazer essas, tipo, bebida. Tipo, tu bate ele. Sabe com. Que contar? A gente pode levar ovo maltine. Ovo maltine, né? É, a gente fazer tipo aquelas bebidas lácteas dos bagulhetes lá. Açúcar. Vamos ver coisas. Açúcar não é aqui não, linda. É lá. É lá, ó, no frente. É,
Não, acho que foi esse aqui, Mori, do Hans. Vamos levar. Esse evento, né? É, pega o Rhyme mesmo. Eu acho que foi o que escreveu no Flávio. Um cup noodles de cheddar, no Morissicari. Eu tô com tanta saudade de comer isso, gente. Pão de alho, que é o melhor pão de alho que eu já comi. E eu acho que ele tá na promoção. Olha o que eu achei, irmão. Ah. Olha, mano. 1 quilo. Moritinha dando com coco. Ainda mais pra gente fazer cuscuz, sacolé. Vai levar essa? Tem flocos, 1 quilo de coco em flocos, cara. A gente vai no mercado e não acha nenhum saquinho, né? É. Chegou a vez, né, Moritinha? A gente tava tomando com açúcar mascavo, gente. Consumindo um pouco açúcar, aí é só esse pacote ali dá, né? É, só aquele ali dá. Esses dias eu tava conversando com o Moritinha, falei assim, como a vida de adulto é, tipo assim, quando tu é criança, tu não aceita nada que é amargo, que é coisa, né, Moritinha? É, aí chega quando é adulto tomar café sem açúcar. Na nossa cara a gente não viu, ó, tá um preço bom, ó. 4 por 3, só é cappuccino, né? É só cappuccino. Isso. Do atacadista, gente, que a gente vem... Que tem várias balinhas pra gente colocar lá no cantinho do café. Ó, vou levar pra botar na bebida. Acabamos de chegar do mercado. Eu vou tirar as compras aqui porque o Moritinho foi... Ai, Renata lá atrás. Olá! O Moritinho foi no padaria comprar um café da manhã pra gente, né? Hoje mesmo, eu tava pensando em fazer uns conteúdos pro Instagram. Gente, eu trabalhei tanto essa semana pro YouTube, vocês não têm noção. E mesmo assim, eu não consegui postar 2 vídeos, porque eu fiquei 3 fucking dias editando um vídeo só. Aí eu vou tirar um tempinho pra fazer os conteúdos do Instagram hoje, porque tá precário lá, não tem foto, não tem nada novo, enfim. Abastecemos nosso cantinho de café, mas... A mesa tá cada dia menor, né? Vamos ter que arrumar uma mesa maior, amor. Ali eu custei encaixar ali. Ó, toma cuidado quando tu tirar, que se tu tirar de qualquer jeito... É. A bala, café, café normal, café de menta com chocolate, café solúvel, a balinha. Aí aqui tem as cápsulas, tem o negócio de passar o café, que tá uma sacola de Starbucks, que eu achei bonitinha, deixei aí. Tem a nossa cafeteira. Vai, joga bolinha. Joga futebol. Joga futebol. A Renata quer participar. É. Ó. Gravar um haul do verão. Só que pro Instagram, que eu já gravei pro YouTube. Só falta editar. Que a garota aqui tá. Está. Como é que fala? Tá organizada. Também vou gravar, gente, aplicando uma lace nova. Sim. Vocês não perdem por esperar. Gambiarra do ser humano. Passei gelo no meu rosto pra não passar calor. Botei ventilador, gente do céu. Sorte minha que eu consegui ainda colar. Tá errado, hein? Vou consertar depois. Comprei uns cílios na AliExpress. Tão gringos, gente. E saiu pra entrega. Perfeito. Que hoje eu vou usar a maquiagem. E vou terminar de gravar esse conteúdo aqui. Gravar o conteúdo de verão. Vou botar uns cílios gringos. Ah, vamos levar um marshmallow. Vamos levar um marshmallow pra gente comer. Colocar no... Como é que fala? Na bebida. Gente, isso aqui foi só eu. Só eu. O Moritinho não é chegado na chimelo e eu... Toda hora você vai um, vai três. Eu agora mesmo enchi minha boca de marshmallow. Tem vergonha nenhuma na cara. O dia tá assim, gente. Tava calor, quer dizer, ainda tá calor. Tava mó solzão e do nada... Ficou esse frio. Já me maquei, já produzi conteúdo. Fiz um chazinho pro bebê.
Agora eu tomo chá, bastante chá, porque a gente tá parando de tomar muito café. E chegou cílios pra mim hoje, ó, do AliExpress, que eu comprei. Vou deixar o link pra vocês aí embaixo. Compartilhei mais detalhes lá no Stories, tem um destaque lá. Agora eu vou me maquiar de novo. Por que eu vou me maquiar de novo? Porque eu tenho que fazer mais coisa. É isso que importa. E vou maquiar. Aí eu mostro, enfim, como é que foi a lace pra vocês. Eu instalei, mas vocês já devem ter visto já. Eu não sei se vai rolar hoje no shopping, eu não sei. Vamos ver. Não sei se o marido tá disposto, porque ele ainda vai sair do trabalho dele, né? Eu tô trabalhando até agora. Vamos ver o que vai rolar. Dormi um susto com aquelas bolsas lá atrás. Gente, eu comprei esse lenço lá. Eu achei muito bom. Muito bom mesmo. Ele é sem perfume, mas tira uma maquiagem com uma beleza. Claro que eu uso um sabonete depois, né? Mas tira muito bem. É, gente, como eu tinha falado, a gente não vai no shopping hoje. A gente tá muito cansado. A gente vai ali na rua ver se acha alguma coisa pra comprar de lanchinho. Choveu. E vai chover muito mais. Ainda bem, porque tá um arzinho fresco maravilhoso. Eu já gravei os meus vídeos, botei só outra roupa, porque, né? Eu não gosto de ficar usando a roupa nova antes de eu tirar a foto. Me julguem. Sente a brisa do ar. Nossa, tá muito fresquinho aqui fora. Quem tão dentro de casa? Isso. Chegamos, o Maurício vai fazer uma pizza. Uma pizza parecida com a da Domino's. Na verdade, a gente chega a ser tão gostosa quanto. Aí a gente foi, comprou os ingredientes lá. Nossa, velho, minha perna tá doce. Doendo pra você. Maçã dele. Olha, a pizza do Maurício. Nossa, parece que tá deliciosa. Tomara que esteja. Tô com fome. Vou botar uma série aqui pra gente ver. Ai, gente, eu tô muito cansada. Vou botar DNF, pode ser? Bom dia. Eu acabei de tomar banho. Então a gente capotou. Tomamos, você fez, foi caipirinha, né? Foi. Aí hoje, o Morit fez cappuccino de ovo maltinho. Muito bom. Tá tudo molhado, eu acabei de sair do banho mesmo. Nossa, graças a Deus que hoje tá mais fresco, né? Dá pra fazer um montão de coisa. Do tipo, deitar e nunca mais levantar. Tá amarrado. Gente, eu já tô aqui editando vídeo. Eu tenho que editar o vídeo já preparado já pra depois liberando, né? Que horas são? 11h45. Tem que ver o que a gente vai comer. Mas acho que a gente vai no mercado de tarde, depois a gente vai no shopping, não sei. Vai rolar. É mate com limão. Não sou muito chegada, mas eu vou começar a tomar porque faz muito bem. E ele faz um almoço rápido aqui, ó. Tem linguiça calabresa, bacon, chuchu, repolho. Sei que muita gente não vai gostar, mas a gente ama essas coisas de legumes assim. Então vamos sair aqui e a gente vai no mercado de novo. A gente tem que comprar algumas coisas de limpeza. Gente, eu tô reparando que minha pele tá bem bonita, né? Tipo, sei que tá com visto assim de oleosidade por causa dos produtos que eu passei nesse calor. Não tem como não ficar oleoso. Mas eu tô achando que minha pele deu uma melhorada. Ai, graças a Deus. Mas é isso. Tchim-tchim. O Maurício veio me ajudar e o vídeo tá ficando pica. Não dá pra ver porque não dá pra ver mesmo. Vai ter que ir lá no meu Instagram. Nossa, que bom. Finalmente a gente resolveu o negócio do vídeo lá. Tá renderizando. E a gente vai no mercado. Meu look é esse, vai no mercado. Tá calorzão. Se bem que hoje tá mais fresco. Aí eu botei esse chapéuzinho aqui pra ficar meio bonitinho, pra compor o look.
E eles vão ficar aqui. É, sobre isso. E tá tudo bem. O Dondoquinho tava com pressa e agora não tá mais, né? Sai muito barato isso aqui, né? Sai 10 reais cara. Ela não, tá maior, olha. Liga não, gente. Tem torete. Você quer o quê? Doce de leite? Eu disse que eu não quero. Olha lá, olha lá a cara dele que vai fazer quando falar que eu não quero. Eu não quero. Oh, meu Deus. Ó, a gente finalmente tá fazendo um pouco de frio, né? Pra vestir roupa de frio. Eu tô indo assim. O Maurício tá indo assim. Ai, ai. E eu tô indo assim. Eu vou aproveitar e tirar uma foto pra Shein, tudo da Shein. Botei essa blusinha aqui, mas botei a blusa de frio também, que a gente vai voltar à noite, talvez. E Maurício tá usando também a... Mostra aí, Maurício. Uma dos conjuntos lá que eu peguei na Shein, que eu disse que ia dividir, que eu era um pra ele e um pra mim. É o outfit dele. Ai, que gato. Tiramos um montão de fotos, chegamos tem um tempinho já. Eu e o Maurício estamos indo comer, porque, né, saco vazio não para em pé. É assim que fala? É, acho que é. Saco vazio não para em pé. Eu já tô cansada já. Tirou um saco em pé não para vazio. É. Vamos comer, vamos comer que eu tô. Olha como ela tá no shopping. Eu trouxe a jaquetinha, porque se a gente vai embora de noite, né? O shopping não tá tão cheio, não. Isso que é bom, porque shopping cheio é muito chato. O Maurício foi lá buscar a comida e eu tô aqui de olho na minha lace pra ver se não tá descolada. Mas acho que tá começando a descolar. Vamos colar no da. O colarzinho da Vivienne Westwood. Vivienne Westwood, sei lá. Aí foi lá agora, tô esperando. Chegou o disco voador. É um Big Mac de. Que Big Mac? Então é sacanagem. Meu Deus! Que houve na minha cabeça? É um Whopper, gente, de costela. Deve ser bom, né? Nossa, essa imagem tá bonita aqui, amor. Ó, gente, parece que meteram uma cebola empanada aqui, mas é bom. Mas esse tem. Ah, tem? Muito bom, muito bom. Descemos do avião. Acabamos de descer do jatinho ali, sabe? É. Esse... Vamos estar na lanche. É. Relaxa imaginatória. A gente vai ali comprar água, gente. A gente não bebe mais água do filtro de casa. Sabe por quê? Explica, Maurício. A água faz assim... Tic, a água do rio... É, e a água do rio também é... Uma porcaria, gente. Infelizmente, já deve ter... Já sabem do escândalo das águas aqui do rio, né? Aí, já chegamos aqui no bairro. Vamos comprar um sorvetinho, alguma coisa assim pra ser de sobremesa. Tiramos várias fotos. Ai, acabamos de chegar, gente. Estou muito cansada. Renata fez festa, quem chegou. Totoro tá aqui também. A gente foi levar o lixo, aí ela vai com ele lá no portão. Ela foi lá no portão com você? Foi. Olha o outro aqui. Tá doido? Tá doido. Tá se escondendo de mim, fazendo pique-esconde. Tá fazendo drama, né? Saiu, deixou a gente. É. Vai rolar uma pipoquinha com bacon. Ficar o bacon. O cinema que o Moritz faz. Moritz é pizza. E a gente comprou essa panelinha de fazer pipoca tão baratinha, né, Maurício? Bom dia, vlog. Vou dar um pouco tarde hoje. Tá mais frio que ontem. Tô tomando um cappuccino com café solúvel. A cor. Comendo biscoitinho de leite. E... hoje eu vou fazer exercício, porque eu fiquei sem fazer sexta e sábado.
Hoje eu vou malhar um pouquinho. E é sobre isso. Acho que hoje não vai rolar nada de diferente, porque tá chovendo. Talvez eu me produza, não sei. Veremos. No mercado hoje vai dar certo, né? Ver se a chuva não vai pegar a gente no meio do caminho. Nossa, minha pele realmente tá, ó. Caramba! Eu vou com esse chinelo aqui mesmo. Tá bom. Cozinha. Olha que delícia. Meu arrozinho soltinho. Nada aqui. Eu tô pensando, muito doido, né? Tipo, acabei de almoçar. Ai, deu aquele sono. Aquele sono. Mas enfim, não é isso que eu queria falar, sabe? É muito doido, tava muito calor esses dias e agora eu tô sentindo frio. Era isso que eu queria falar. O ventilador tá batendo ali, eu tô com preguiça de ir lá vir desligar o ventilador. Tava pensando em ver um animezinho agora. Minha pele melhorou mesmo. Vou ficar vendo anime e descansar. Porque eu já fiz exercício hoje, já fiz tudo hoje. Vocês querem cochilar, mas eu tive o sono da beleza, né? Olha essa pele. Tá com outro humor. Tá rolando no spa. Que nada de fazer sobrancelha. É ficar tudo de pó. Aí não precisa mais, não. Ah, gente, hoje eu tô meio que de folga. Meio que de folga. Ai, tô. E eu tô fazendo a listinha aqui para as tarefas de sábado, porque eu preciso limpar minha casa. Mas de uma forma organizacional. Uma forma de organização, né? Eu preciso organizar minha cozinha. Eu preciso botar algumas coisas no lugar. Então já tô anotando porque eu preciso lembrar. Eu vou fazendo a checklist, né? Aí eu preciso ver também o que eu vou fazer de comida no domingo, que minha sogra vai vir aqui. E é isso, eu estou aqui. Na sexta-feira, talvez, como eu falei, eu vou sair pra comprar algumas coisas. Thank you.
assim. Organizadinho essa parte, ó. A mesa tá organizada. Graças a Deus. Vamos mostrar pra vocês. Eu limpei algumas coisas que estavam bem empoeiradinhas, como essa caixinha aqui. Aí eu coloquei, eu organizei meus fios dentro dela. Aí eu improvisei essa bandejinha que eu já tenho há algum tempo. Ela tá enferrujadinha porque ela tinha grampos. Eu guardava grampos nela. Mas agora eu acabei usando ela aqui na mesa. Porque às vezes quando eu chego, eu sempre coloco colar em cima da mesa, na anel. E eu, pra não ficar bagunçada a mesa, eu coloco aqui. Essa Hello Kitty, eu colei ela aqui, gente, então ela não está móvel. É como se fosse parte mesmo da bandejinha. Aqui tem um Snoopy deitado, não sei o que, que eu vou fazer com ele ainda, vou deixar ele aí. Aqui tá o meu Mac, que é de trabalho também. O meu PC. Essa caixa aqui é em casa do Mac do Moritz. Eu pedi ele emprestado pra eu colocar esse monitor pra em cima. Essa aqui é a minha mesinha de desenhar. E aqui tem a minha luminária. Vou mostrar pra vocês como ela fica. Ela é muito bonitinha. Ó. Ela ilumina bem. Pera aí, deixa eu... É porque aqui tá muito claro. Meu quarto é muito claro de manhã. Mas dá pra ver que tem uma luzinha bem... bem gostosa, às vezes quando eu vou mexer na mesa de noite, eu gosto de acender ela. Agora, falta eu aspirar o chão do lado de cá, arrumar. Mas eu vou passar pro outro lado que tá muito mais bagunçado. Gente, olha isso, o que que eu vou fazer? Aqui, meu gato doidinho pra mexer nas coisas, como sempre. Olha esse chão. Gente, tá uma bagunça generalizada, mas nós vamos transformar isso aqui. Eu acabei abrindo a embalagem dos ganchinhos, ó. Eu vou colocar aqui, ó. Eu vou colocar aqui em cima alguns ganchinhos pra pendurar algumas bolsas, porque essa arara claramente já não tá aguentando mais, coitada. E eu vou receber muito mais roupas. Mais pra frente também vou arrumar um armário branco, que eu vou deixar ele um armário bem fininho, no caso, pra... dar espaço, porque meu quarto de trabalho é muito, muito pequeno, então eu preciso... de coisas que otimizem e organizem, sabe, o meu espaço e que me dê espaço também, certo? Thank you.